Mano, nunca vai ter. Nunca terá quatro BRs no mesmo time. Jamais. Jamais. Suas ordens começou. Never. Ninguém ficará sabendo. Estou preparado. A evocação foi feita. Explique para A evocação mim. foi feita. Considere feito. A evocação foi feita. Por meus irmãos, começou. Estou preparado. Suas ordens? Considere feito. Ninguém ficará sabendo. A evocação foi feita. Desembucha. Desembucha. Que é pra eu fazer? Explique para mim. Suas ordens? Estou preparado. Desembucha. Explique para mim. Suas ordens? Estou preparado. Explique para mim. Velho, passiva, velho. Desembucha. Passiva, mano. A passiva. Juntou 3 VR. Vai dar zica, mano. A possibilidade é grande de dar zica. Fala, Gui, como é que você tá? Estou preparado. Desembucha. Suas ordens? Por meus irmãos. Aprimoramento feito. A evocação Estou foi preparado. Feita. Ninguém ficará sabendo. Por meus irmãos. A evocação foi Explica. Agora que eu vi que eu só tô Começou. Metendo dano Pierce, velho. Mano, dano Seed. Isso aqui pode dar ruim, velho. A evocação foi feita. Só colocar dano Pierce vai dar ruim. Normalmente na 3. Na 3 não pode dar ruim. Então algum pode dar ruim. A evocação foi feita. Estou preparado. Pesquisa concluída. O cara meteu a árvore mesmo, velho. Para mim.
Jusa? O que foi? Suas ordens. Aprimoramento feito. Aprimoramento feito. Quem tu quer ver? Desembucha. O quê? Estou preparado. Explique para mim. O que você está olhando? Sim, meu senhor. Eu estou com um pouquinho de receio que isso aqui não vai segurar. Explique para mim. Não segurar a 3, a 4 também vai ser... Estou preparado. Cuidado. Você ainda deu pra segurar, requer, hein? Mais lenha. Requer mais lenha. Mano, ainda segurou, velho. Assim. Caraca. Desembucha. Desembucha. Considere feito. Aprimoramento começou. Feito. Ninguém ficará sabendo. A evocação foi feita. Suas ordens. Começou. Por meus irmãos. Ninguém ficará sabendo. A evocação foi feita. Estou preparado. Explique para mim. Requer mais um. Tá vendo que ela é o Samã? Olha aí. Dezenove. Requer mais lei. Ixi, passou 94 lá. Sua vingança, defendendo o seu nome, a justiça será servida, defendendo o seu nome. Use
Use a sua vingança! Agora não tem mais micro, velho. Não tem. A justiça será servida. Na real, tem. Defendendo o seu nome. Use a sua vingança. A justiça será servida. A justiça será servida. Defendendo o seu nome. Use a sua vingança. Defendendo o seu nome. A justiça será servida. O que requer? Use a sua vingança. Use a sua vingança. Defendendo o seu nome. A justiça será servida. Cara, o Fear é o... Mano. O Fear é o cara maníaco do farm, velho. Né? Tá 10-4, cara. Vamos perder mais uma cura? Vai ficar 4-1? Nossa, vai ficar 4-1, mano. Ixi. Requer mais leite. Estou preparado. Prossiga. Chamou. Requer mais ouro. Desembucha. Aprimoramento feito. Aprimoramento feito. Ninguém ficará sabendo. Por meus irmãos. A evocação foi feita. Ele tá muito maníaco, velho. Maníaco do farm, velho. Pesquisa concluída. Me deixe encarar o perigo. Ao seu destino. Use a sua vingança.
defendendo o seu nome. Me deixe encarar o perigo. Suas ordens? Ninguém ficará sabendo. Começou. Considere feito. A evocação foi feita. Por meus irmãos. A evocação foi feita. Começou. A evocação foi feita. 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 Considere feito. Ninguém ficará sabendo. Explique para mim. A evocação foi feita. Começou. Por meus irmãos. Esse aí vai ser suave, eu tô com muito. A evocação foi feita. Muito dano mesmo. E passou, velho. Nossa, eu não botava fé que fosse passar. Isso é bom pra gente, porque a gente tá com uma boa economia. Dá tempo da gente mandar mais boneco. Essa 10, essa 7 tá dado pra gente. Momento do Léo farmar agora. Vai ser o nome, Léo. Ao seu dispor. A justiça será servida, defendendo o seu nome. Use a sua vingança. A justiça será servida. A justiça será servida, defendendo o seu nome. Use a sua vingança. O que requer? Explique para mim. Não deveria ter mandado. Ninguém ficará sabendo. Aprimoramento. A evocação foi feita. Ao seu sinal. Aprimoramento feito. Sua vez. Faça sua escolha. Prossiga. Aprimoramento feito. Estou esperando você. Oi. Chegou a galera da demolição. Chamou. Desembucha. Vamos ver. Tô muito confiante. Aprimoramento feito. Vai ter um sente pesado pra mandar pra ele. Requer mais lei. Suas ordens? Thank you.
Não tenho medo. Ao seu dispor. Defendendo seu nome. What? Eu defendi, velho? O que requer? E como? Mas eu defendi? Use a sua vingança. A justiça será servida. Não tenho medo. Estou preparado. Explique para mim. Me deixe encarar o perigo. Defendendo o seu nome. A justiça será servida. O que requer? Use a sua vingança. Morre ou não morre? Me deixe encarar o perigo. A Fulking lá? Desembucha. Léo investiu bem aí, né? Considere feito. Vocês acharam aí do investimento lindíssimo do Léo? Considere feito. Forçando pra dar uns troll de vez em quando. A evocação foi feita. O que tá acontecendo? Aprimoramento feito. Aprimoramento feito. Começou. Sua vez. Estou preparado. Ninguém ficará sabendo. A evocação foi feita. A evocação foi feita. Suas ordens? Considere feito. A evocação foi feita. Desembucha. Ninguém ficará sabendo. Começou. A evocação foi feita. Por meus irmãos. Pela memória de Terenas. A redução de armadura aí, por favor. Em vez de querer terminar o jogo, os caras estão trolando, cara. Aí, ó. Grande player que dá Dark Presence. Grande player. Sei. Uhum.
Ó, oh, chat, vocês estão. Vocês estão de prova que o garotão aqui tá trolando. E se a gente perder, eu estou autorizado a reportar o Léo, né? Estão vendo? Estou preparado. Vocês estão vendo? Estou aprimoramento feito. Aprimoramento feito. Ele autorizou. Estamos em posição de atacar. Aprimoramento feito. Faça sua escolha. Sigo atenta. Faça sua Explique escolha. Para mim. Se ele autorizou, o lance vale. Desembucha. Falar isso. Se ele autorizou, o lance tá valendo. Estou preparado. Suas ordens? Eles deram 100 de agora, velho? What the fuck? Demais. Só 265, velho? Ai, mano. Estão fora da horda. Desembucha. Explique para mim. Qual é o chamado da natureza? Chamou. Explique para mim. Aprimoramento Começou. Feito. Ninguém ficará sabendo. Por meus irmãos. A evocação foi feita. A evocação Devemos foi feita. Devemos agir. Prossiga. Aprimoramento Desembucha. Feito. Confie Aprimoramento em minhas feito. Ordens. Aprimoramento Oriente. Feito. Estou preparado. Boa noite, fala Shongas. Boa noite. Eu já diria William Bonner, né? Boa noite. Estou Requer mais lei. Suas ordens. Pela memória de Destruam com o garoto! Corta o Léo, velho. Perdeu, velho. Reporta o Léo, mano. É isso que tem que falar. Ao seu dispor.
Que rolê, velho? Requer mais leite. Acho que é micro player. Por favor! Mano, o cara foi 10-8, velho! O cara é mais maníaco do que o Fear, velho! Que merda foi essa, cara? 10-8! What the fuck, velho?